Boa tarde, amigos da Velocidade. Boa tarde, amigos do SBT. Mais uma vez juntos com o Mundial de Fórmula Indy. Daqui a pouco, aqui em Phoenix, deserto do Arizona, vamos curtir juntos a emoção pura da terceira etapa. O primeiro desafio em um circuito oval. Muito mais velocidade para você que está acostumado com as provas em mistos. Os pegas aqui são a cerca de 330 km por hora. 27 feras largam para 200 voltas. E o Brasil retorna à primeira fila. O norte-americano Brian Herta é o pole position com o Reina Ford. Emerson Fittipaldi, o segundo com seu Penske Mercedes. Aí você tem as imagens do circuito de Phoenix oval, como eu disse, no meio do deserto do Arizona. Os motores já estão ligados. Vamos partir para a primeira volta de apresentação. Gilles Ferran conseguiu a décima posição no grid. Raul Boesa um pouquinho mais à frente. É o oitavo colocado. Maurício Gugelmin, o 11º. André Ribeiro, o 15º. E Christian Fittipaldi, o 19º. Uma tarde aqui em Phoenix muito bonita. Muito sol. Temperatura na casa dos 25, 26 graus. Aí você tem uma visão dos carros já alinhados na reta de largada, prontinhos para daqui a pouquinho iniciarem a primeira volta de apresentação. Primeira fila, você vê esse carro vermelho e branco do Emerson Fittipaldi, o outro carro todo vermelho do norte-americano Brian Herta, que foi uma grande surpresa no treino classificatório de ontem. E lá nos boxes, lá no grid, colado nos brasileiros, colado nas feras da Indy, está o repórter Luiz Carlos Azenha. Pois é, Théo José, o Emerson, a Teresa Fittipaldi trouxe um amuleto novo, rezou na frente do carro. Ontem o Emerson jantou com o Christian. Preocupação dos pilotos veteranos é com os pilotos novatos que nunca largaram numa pista oval. Dedê, o que você acha dessa situação? Boa tarde, amigos do SBT, boa tarde, amigos da Velocidade. É uma situação com os pilotos novatos que tem que ter um pouco de precaução realmente. Eles correm com três faixas na cor laranja atrás dos seus aerofólios. Mas o principal é a expectativa com relação à corrida. É uma corrida difícil, esse circuito é muito rápido. Mas a gente tem a grande chance com o Emerson Fittipaldi, que me dizia agora há pouco que ele largava na posição ideal. A posição largando por fora no grid. E ele pretende com isso passar de cara o Brian Herta e assumir liderança da corrida. Aí está, Brian Herta, pole position, Emerson, segundo colocado, Jacques Villeneuve larga na terceira posição, Paul Tracy é o quarto colocado, uma fila canadense. Na quinta posição saindo, Michael Andretti, sexto, Scott Pruett. Na sétima colocação, você vai ver a fila número 4 sendo aberta com Jimmy Vassar, Raul Boesa, o Brasil, largando na 8ª colocação. Raul também vem forte para essa prova, tentava lutar pela pole, teve problemas no turbo, está largando na 4ª posição. O 9º colocado é o Flash Gordon, mais um brasileiro, largando na 10ª posição, 5ª fila, Gilles Ferran. Maurício Gugelmin, vice-líder do campeonato, 2 pontos atrás do líder Bob Real, sai em 11º. 12º, mexicano Adrian Fernandes. Aí você tem o grid do Grande Prêmio de Phoenix. Na 13ª posição, saindo Stefan Johansson, sueco. O 14º, Bob Heihau, brasileiro André Ribeiro, largando na 15ª posição. Theo Fabio, 16º. Aí você vê Christian Fittipaldi na 19ª colocação, largando ao lado do holandês Arie Luendijk. Como eu disse, 27 feras acelerando daqui a pouquinho aqui em Phoenix. Essa é a penúltima fila, na última fila apenas o italiano Alessandro Zampedri. A primeira volta de apresentação já foi dada. Vamos ter 3 voltas de apresentação hoje aqui em Phoenix. Essa é a curva 1. Os carros nessa curva aí passam a cerca de 295 km por hora. Como eu disse, foi uma revelação, uma surpresa a pole position do Brian Herta. Esse Brian Herta tem 24 anos de idade, já foi campeão da Fórmula Indy Lights, que é o último degrau para chegar à Fórmula Indy. É a segunda temporada dele na Fórmula Indy. Ele participou no ano passado apenas de 5 provas, teve um acidente forte no Grande Prêmio de Toronto, quebrou a perna e só retornou na corrida de Miami. É a terceira prova dele em circuito oval. Ele correu em Indianápolis, correu em Milwaukee e agora aqui em Phoenix. Já venceu prova aqui em Phoenix, só que na Indy Lights. Atualmente tem 4 pontos no campeonato. É um piloto que não tem muita experiência, por isso Emerson tem boa chance de largar na frente. Vamos aguardar essa largada. Aí está o Brian Herta, o pole position. Lá na frente você vê o pace car.
Emerson Fittipaldi vem lado a lado com Brian Herta. Vai tentar buscar a primeira posição logo na largada. Vamos ter a largada na próxima volta. Diretor de prova já com a bandeira verde na mão. Serão 200 voltas, 200 milhas, 321 quilômetros. Tá aí o Emerson. Vem lado a lado com Brian Herta. Jacques Villeneuve um pouquinho mais atrás. Pontes também. Passa Raul, passa Gil. Vai pintar a largada. Vai pintar a bandeira verde. Vai começar a terceira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula Indy. O Brasil acelerando na frente. Tá aí, bandeira verde. Sai muito bem Paul Tracy. Tenta colocar por dentro em cima de Emerson. Emerson se mantém em segundo. Vai botando pressão em cima de Brian Herta. Jacques Villeneuve já saiu de lado. Quase foi no muro. Passou ali o Michael Andretti. Brian Herta primeiro. Emerson segundo. Paul Tracy é o terceiro. Raul se mantém à frente. Traz coladinho nele. Gil de Ferran. Olha a velocidade do Indy. Vem para completar a primeira volta. Passa Brian Herta. Passa Emerson Fittipaldi. Vem sendo bastante pressionado, já foi ultrapassado pelo Paul Tracy. Michael Andretti também vai colocando por dentro, Emerson cai para a quarta posição, esse é o Michael Andretti, já é o terceiro. Lá na frente tem o Paul Tracy. Vamos ver na próxima volta o Emerson, perdeu o rendimento muito rápido. Se mantém à frente ainda do Jacques Villeneuve, você observa aí, Emerson e Jacques Villeneuve. Raul Boesio é sétimo colocado. Gil de Ferran é o nono. Maurício Gugelmin, 12º, Adair Ribeiro, 15º, Christian Fittipaldi, 20º. Agora, de repente, foi só um problema momentâneo, porque o Emerson se mantém à frente do Jacques Villeneuve, vai tentando colar ali no Michael Andretti, 3 voltas completadas. Repito, vamos ter hoje aqui um total de 200 voltas. O Emerson já está mais para ultrapassar o Jacques Villeneuve do que ser ultrapassado, se ultrapassar o Michael Andretti, do que ser ultrapassado pelo Jacques Villeneuve. Esse é o Rob Gordon, 7º colocado. Essa câmera colocada na parte de cima do carro do Rob Gordon. Você vê toda a velocidade do Fórmula Indy. Olha só. Fazendo a curva 1. Final da curva 2. Reta oposta, pé embaixo. Velocidade chegando a 325 km por hora. Vem para completar mais uma volta. Já no finalzinho da curva 4. Agora vai soltar o carro, vai quase no muro. Fazendo ultrapassagem ali, em cima do Scott Pruitt. Tentou colocar por dentro, Scott Pruitt foi mais perto, colocou por fora. O Emerson se mantém em quarto. Raul Boesio é o oitavo. Gil de Ferran é nono. Maurício Gugelmin, 12º. André Ribeiro, 15º. Christian Fittipaldi, o 20º. É o comecinho de corrida. Uma corrida que deve ter muitas alternativas. Olha, uma boa prova também do Gil de Ferran. Vem no mesmo ritmo do Raul Boesio. A diferença do primeiro colocado, Brian Herta, para o segundo, Paul Tracy, é de 2 segundos e 63 centésimos. O Emerson está apenas a 2 décimos do Michael Andretti. Aí está o Emerson. Vai tentando se aproximar do Michael Andretti. Ele já abre 1 segundo para Jacques Villeneuve. Agora é se preocupar realmente com o Michael Andretti. O Raul Boesio vem colado também no Rob Gordon. E o Rob Gordon vai tentando ultrapassar o Scott Pruitt. Vai tentar por fora. Por fora é mais fácil. Vem lançado. Passa o Scott Pruitt. E já cola no Jacques Villeneuve. Vai rendendo muito bem o Rob Gordon. Olha só, tentou por dentro. Faz a curva um pouquinho mais fechada o Jacques Villeneuve. O Rob Gordon tentou por fora. Fecha a porta, Jacques Villeneuve. Quase vai no muro. Já está na alça de mira. Vai sair lançado, vai passar. Já levou. Já passa Rob Gordon. Já é 5º colocado. Agora vai a caça de Emerson Fittipaldi. 9 voltas completadas. Brian Herta primeiro. Paul Tracy segundo. Michael Andretti terceiro. O Emerson é o 4º. Raul Boesio é o 8º. Nono Gil de Ferran. Gugelmin 12º. André Ribeiro 16º. O Christian se mantém na 20ª posição. Dede Gomes, o que a gente pode esperar desse início de prova? O Emerson perdendo logo 2 posições na largada. Enquanto isso, o Jacques Villeneuve vai ser ultrapassado pelo Scott Pruitt. Pelo menos tentou ali o Scott Pruitt. Bem, o Emerson Fittipaldi, ele tentou uma ultrapassagem em cima do Brian Herta num circuito oval. Existe a possibilidade de perder a pressão aerodinâmica. Foi o que aconteceu com ele. Com isso, o Tracy e o Andretti passaram. Mas aqui, de olho no computador, ele está muito bem. Assim como os outros brasileiros. Boesio, Gil de Ferran, Maurício Gugelmin, Ribeiro e Christian Fittipaldi. Nós podemos esperar uma corrida muito disputada, corrida longa. É, existem os pit stops, tem o problema de pneu, cada piloto reservou o seu melhor jogo de pneus para um momento estratégico. E aqui, como é uma pista muito rápida, o tráfego, como a gente já está vendo, é muito grande, precisa ter um carro consistente e com ultrapassagens na parte de baixo, como vocês estão vendo essa imagem agora de Scott Pruitt.
Olha, começaram a pegar retardatários. Hiro Matsushita passou o Jacques Villeneuve, Hiro Matsushita por fora. Esse está do lado dele, por dentro é o Scott Pruett. Com isso, o Boesel vem se aproximando do Scott Pruett. O Boesel daqui a pouquinho vai lutar pela sétima posição e traz colado o Gil de Ferran. Olha só, passou o Boesel, esse laranja, o Gil de Ferran, esse amarelo. Esse é o Rob Gordon. Quinto colocado vai a caça de Emerson Fittipaldi, 13 voltas completadas. O Dedê comentou sobre pit stop. Realmente é muito importante o trabalho das equipes no pit stop, que muitas vezes no circuito oval a corrida é ganha no pit stop. E eu chamo a atenção também que às vezes um carro está rendendo bem no início da prova, começa a esvaziar o tanque, ficar mais leve, muda todo o comportamento do carro. Às vezes também um pneu calibrado no início da corrida ou mesmo na saída de um pit stop, ele tem um stagger, tem, quer dizer, o diâmetro, isso do pneu, não da roda. De uma certa forma, ele fica quente, o diâmetro aumenta e aí, às vezes, o acerto do carro também vai por água abaixo. Então, é ficar de olho no desempenho de cada piloto a cada momento da prova. Uma prova em circuito oval é cheia de alternativas. Tá aí o Emerson, tem problemas com o retardatário, vai sendo pressionado pelo Rob Gordon, colocando por dentro, passa o Emerson, deixa toda a confusão para o Flash Gordon. Essa prova aqui de Phoenix também é sempre marcada por muitos acidentes. No ano passado, um grave acidente entre o japonês Hiro Matsushita e o Jacques Villeneuve, o canadense. Em 1993, bateram Emerson, Paul Tracy e também o Mansell nos treinos. Por isso mesmo, a kart que organiza a Fórmula Indy fica toda preparada com pessoal de resgate, pessoal médico e o Azenha está por lá. Tendo em vista os acidentes do ano passado, a kart resolveu reforçar as equipes de resgate. É esse pessoal aí a postos, todo mundo de capacete, eles têm todo o equipamento para tirar rapidamente o piloto do carro e levar para o hospital, se esse for o caso. Tem aqui dentro uma tesoura hidráulica que pode abrir o carro, enfim, existe ambulância, existe toda uma equipe de cerca de 100 pessoas pronta para qualquer acidente. É com você, Théo. Com 17 voltas completadas, o Emerson se mantém à frente do Flash Gordon. Tá aí o Denis Sullivan. Tem problemas, Denis Sullivan. É o companheiro de equipe do Maurício Gugelmin. Equipe PacWest já tem problemas, Denis Sullivan. O Maurício Gugelmin é o 15º colocado, André Ribeiro passa para a 14ª posição. O Gil se mantém em nono. O Raul Boesel se mantém na 8ª colocação. O Emerson abre 3 segundos para o Rob Gordon. Isso é bom, porque ele pode se aproximar do Michael Andretti. Você que está vendo pela primeira vez uma prova da Fórmula Indy em circuito oval, olha, os carros andam numa média de velocidade, cerca agora, nessa altura da prova, 280, 285 km por hora. Para que você tenha ideia, a pole position do Brian Herta, que está aí no seu vídeo, vai liderando a prova, o Brian Herta, foi conseguida com 293 km por hora. E olha as complicações pintando para o Brian Herta. Vai pegando retardatários. Tem Eliseu Salazar, tem o próprio Christian Fittipaldi. O Christian está atrás do Stefan Johansson. O Salazar está atrás do Christian. É a primeira prova do Christian em circuito oval e não é fácil realmente o aprendizado de um piloto novato em um circuito oval, não. Vai precisar de milhas e milhas para ter a segurança, a experiência de pilotar e até mesmo acertar o carro em um circuito oval. Como o Théo dizia, a melhor volta do Brian Herta na pole position foi 19.785. E nesta manhã, no warm-up, o melhor tempo foi o Rob Gordon com 20.64. Agora que eles começaram a pegar tráfego, o Brian Herta está virando 22.94, o Emerson Fittipaldi 21.98 e um outro piloto que vem crescendo muito é o André Ribeiro virando 21.70 em 14º lugar. E o Gil de Ferran, novato, vai acelerando forte, já é oitavo colocado, está à frente do Raul Boesel. O Gil já abre 2 segundos para o Raul Boesel. O Boesel é que fica para o Jimmy Vassar. Olha só, o Rob Gordon passou o Christian. Esse é o Rob Gordon, é o 5º colocado. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Brahma Chopp. Pensou cerveja? Pediu Brahma, a número 1. Tá aí o Flash Gordon, companheiro de Christian Fittipaldi na equipe Walker. Essa linha que você está vendo aí é a saída do box. Esse aí é o Rob Gordon. Televisão norte-americana, essa coprodução com o SBT, já vai se preparando porque a qualquer momento podem começar os pit stops, a entrada dos pilotos no box para a troca de pneus e reabastecimento. Muita atenção, mais do que nunca, atenção é preciso
aqui no pit stop. É um circuito oval e eu repito, às vezes uma corrida num circuito oval pode ser ganha ou então perdida dentro dos boxes. O Paul Tracy vai tentando se aproximar do Brian Herta, hein? A diferença vai caindo, daqui a pouquinho podemos ter briga pela primeira posição. Vai caindo, hein? Essa diferença já foi de 1,3 segundos, agora é de 7 décimos. O Emerson também vai encostando no Michael Andretti novamente. Olha essa imagem aérea, lindíssima, lindíssima. E toda a complicação dos pilotos com os retardatários. A cada volta tem 2, 3 retardatários pela frente. E como o Dedê disse no início da transmissão, o importante é ter um carro bom para o tráfego. Por quê? Porque no vácuo, se o carro não estiver bem acertado, vai perder a aderência. Então tem de ter um bom acerto de aerodinâmica, principalmente em termos de asa, para ter um carro bom com a pista livre e também com o tráfego. Porque tráfego aqui, como eu disse, a cada volta 2, 3, 4, 5. Brian Herta primeiro, ou 3 segundo, Michael Andretti terceiro, Emerson quarto, o quinto Rob Gordon, o sexto Jacques Villeneuve. Olha o Michael e o Emerson em cima. Brian Herta, todo mundo junto, hein? E o Paul Tracy acaba de passar o Brian Herta. Já ganha a primeira posição, canadense Paul Tracy. Paul Tracy o primeiro, Brian Herta segundo, Michael é o terceiro, Emerson o quarto. Para que você tenha ideia, a diferença do Emerson para o Paul Tracy é de apenas 8 décimos. Vai chegando o Emerson. Brian Herta vai perdendo o rendimento. É aquela tal história, né? O pneu do carro, de repente, já está um pouquinho mais quente, mais gasto. O acerto já não é ideal. Já vai para cima o Michael Andretti. Vai chegando também o Emerson. Esse é o Brian Herta, atrás desse carro preto. Passa novamente o Paul Tracy. Ganha mais uma vez a primeira posição. Ganhou no tráfego, hein? Isso é bom para o Emerson, que vai chegando. Você observa, Brian Herta vermelho, branco Paul Tracy, outro branco Michael Andretti e o Emerson surgindo. Passando agora o Stefan Johansson, que era retardatário. Uma bela briga pela primeira posição. Herta, Tracy, Michael Andretti, Emerson e o Brasil vivo. O Brasil querendo a primeira colocação. Passa mais uma vez Paul Tracy. Passa Michael Andretti também pelo Brian Herta. Olha o Emerson para cima do Paul Tracy, porque o Michael já é o primeiro. Olha o Emerson para cima do Brian Herta, vai tentar por fora. Passa Emerson Fittipaldi. Vamos ver a classificação agora. Brian Herta vai ficando, recupera a posição do Emerson. O Michael é primeiro, Paul Tracy segundo, Brian Herta terceiro, o Emerson é quarto. O Gil é oitavo, o Brasil vai perdendo o rendimento, é o 11º. Maurício Gugelmin, vice-líder do campeonato, vem pela 15ª posição. É ficar de olho nessa briga pela primeira colocação, sensacional. Você vê o Maurício Gugelmin atrás do carro do Michael Andretti tomando uma volta. Vai tomar também, esse é Mario Andretti. Na torcida pelo filho que é líder. Aposentado Mario Andretti, ele que foi vencedor da prova de 1993. Foi a última vitória do Mario, foi exatamente aqui em Phoenix. Ele está na torcida do filho que é líder, mas também está preocupado com aquilo que eles podem aprontar os dois pilotos da equipe Newman Haas, principalmente o Michael, depois do que a gente viu na Austrália. Isso que está acontecendo até agora é bom para o Emerson Fittipaldi, porque ele vem se mantendo num bom ritmo, sem gastar o pneu do carro. E essa é a Tereza, na torcida pelo Emerson. Emerson, que é o quarto, perdeu um pouquinho o rendimento porque pegou o tráfego. Está 8 décimos do Brian Herta, que é o terceiro. Mas tem 2,5 segundos para o Villeneuve, que é o quarto colocado. Está aí o Paul Tracy trazendo com ele o Brian Herta. O Emerson vai aparecer um pouquinho mais atrás. Esse é o Brian Herta. Largou na pole position, foi líder por cerca de 20 voltas e está na briga ainda. É mais um piloto da nova geração da Fórmula Indy. Piloto da equipe Chip Ganassi. Olha a Tereza, vai Emerson, acelera Emerson, leva toda a torcida do Brasil aqui em Phoenix. Vai se aproximando, hein? Vem colado, colado no Brian Herta. E o Brian Herta vem colado, colado também no Paul Tracy. Daqui a pouquinho o Emerson vai aparecer do lado do Brian Herta. Não tem diferença. Vai passando agora pelo Roberto Guerreiro, que é retardatário. Completa mais uma volta. Olha o Emerson pintando do lado, hein? A qualquer momento o Emerson pode pintar do lado, ou do direito ou do esquerdo. Que ele tá coladaço, coladaço no Brian Herta, tentando roubar a terceira posição. E você vai junto com o Brian Herta. E a Tereza de olho colado, colado no Emerson.
Michael é primeiro, tem 2 segundos de vantagem para o Paul Tracy. Praia reta, está 1 segundo atrás do Paul Tracy. Esse é Denis Sullivan. Já fora da prova, o companheiro de equipe de Maurício Gugelmin. E o Gil de Ferran, primeira batida, André Ribeiro. André Ribeiro encontra o muro, vamos ter bandeira amarela em todo o circuito. O carro ficou fora da pista, mas ali tem sujeira. Aí está André Ribeiro, já pintou a bandeira amarela, já pintou a bandeira amarela. Michael Andretti é o primeiro, Paul Tracy é o segundo, Brian Herta o terceiro, Emerson é o quarto, o quinto Jacques Villeneuve, o sexto Gil de Ferran, o sétimo Scott Pruitt, oitavo Al Unser Jr., Raul Boesel é o décimo. E já começam os pit stops. Emerson vem para o pit stop, Michael também, Brian Herta também. É ficar de olho agora no pit stop, na troca de pneus e reabastecimento. Esse é Michael Andretti, que era o líder. Equipe de uma Haas, trabalho rápido. Tá aí o Brian Herta, também no reabastecimento. O Emerson também está dentro dos boxes. Sai Brian Herta, sai Michael. Olha o Emerson. Teve problemas ali no pit stop o Emerson. Aí está o André Ribeiro, tudo bem com ele, já desceu do carro. Fim de prova para o brasileiro André Ribeiro. O Raul nos boxes também. Equipe Real Ruga trabalhando rapidamente, um bom pit stop de Raul Boesel. Você observa aí, bandeira amarela em todo o circuito. Aí está a batida do André Ribeiro. Foi na saída da curva 2. Na saída da curva 2, bateu o André Ribeiro. O carro já ficou fora da pista, mas tem de limpar a pista. Esse é Al Unser Jr. Atual campeão Al Unser Jr., oitavo colocado, tem problemas na sua parada. Gil de Ferran também já fazendo seu pit stop. Primeiro é Michael Andretti. O Gil entrou agora, era segundo, Paul Tracy vai ser o segundo, Brian Herta o terceiro, o Emerson o quarto. As primeiras posições não são alteradas. E tá aí parado, Al Unser Jr. Companheiro de equipe de Emerson Fittipaldi na Pace, que fica parado no box quando entrou para fazer seu primeiro pit stop. Natário, Paul Tracy vem por fora, sai lançado Paul Tracy. Ganha a primeira posição, canadense Paul Tracy. O Emerson vem brigando agora pela segunda posição, porque o Brian Herta vai entrar nos boxes. Emerson já vai ser o terceiro. Paul Tracy é o primeiro, Michael Andretti o segundo, por enquanto o Brian Herta o terceiro, mas vai ter de entrar nos boxes, o Emerson vai assumir a terceira posição. O Emerson perdeu a terceira posição para o Jacques Villeneuve. Gil de Ferran também vem lutando pela sétima colocação, Brian Herta já vem para os boxes. O Gil é o sexto, tá aí o Brian Herta, fez o stop and go, teve problemas, hein? Teve problemas, perdeu muito tempo nos boxes, vai voltando agora à pista. O primeiro é Paul Tracy, com 58 voltas completadas, enquanto o Brian Herta só agora vai retornando à pista. Vai tomar uma volta o norte-americano Brian Herta. Michael segundo, Jacques Villeneuve o terceiro, Emerson é o quarto. Esse aí é o Paul Tracy, que é o líder. Lá na frente está o Brian Herta. Ele vai tentar ultrapassar o Brian Herta, colocar uma volta em cima do norte-americano Brian Herta. Muito bem na prova, Gil de Ferran. Para um estreante, uma super corrida. É sexto colocado, Gil de Ferran. O Raul é o oitavo, Maurício Gugelmin o 14º. O Christian se mantém na 16ª posição. Uma boa briga também do Jacques Villeneuve com o Michael Andretti. Agora o Rob Gordon passa o Michael Andretti, mas o Rob Gordon é retardatário, não fez um bom pit stop. É o 12º colocado na frente do Bob Rahal. Rápido o Rob Gordon, hein? Vai tentando se recuperar o Flash Gordon. Agora vai para cima do líder, que é o Paul Tracy. Repito, ele é retardatário. Tirando uma volta que tinha desvantagem para o Paul Tracy. Vai voando o Flash Gordon. E o Emerson vem colado no Jacques Villeneuve. Vem lutar novamente pela terceira posição, Emerson Fittipaldi. O Gil está 2 segundos, o Scott Pruitt. O Scott Pruitt, que é o quinto colocado. Está aí o Jacques Villeneuve, terceiro colocado, vem à frente do Emerson. O Boesel está 3 décimos do Jimmy Vassar, que é o 7º colocado. Volta rendendo mais o carro de Raul Boesel. Volta a pensar em vitória, Raul Boesel. Já já vai conseguir a 7ª posição. Aí o Rob Gordon já fez sinal ali para o Hiro Matsushita com a mão, que atrapalhou muito o Rob Gordon. Tá com sede o Rob Gordon, hein? Vai tentando uma super recuperação o norte-americano Rob Gordon.
Temos 62 voltas completadas. O Tracy tem só 0,2 de vantagem para o Michael Andretti. O Jacques Vermeer está 1 segundo do Michael. Jacques, que é o terceiro. E o Emerson, coladaço. Coladaço no Jacques Vermeer. Praticamente não há diferença entre Jacques Vermeer e Emerson Fittipaldi. O mesmo acontecendo entre o Boesel e o Jimmy Vassar. Nesta terça, a partir das 20h30, Copa do Brasil ao vivo, direto de Salvador, Vitória e Atlético Mineiro, só que no SBT. Olha, no ano passado, Emerson Fittipaldi largou na mesma posição que saiu neste ano. Ele saiu em segundo lugar para vencer. Você observa que o Tracy é primeiro, Michael Andretti segundo, Villeneuve é o terceiro, Boesel na oitava posição, como eu dizia, o Gordon é o 12º, atrás do Hertha. O Christian é o 16º e o Gugelmin o 15º. É com você, Azenha. A equipe do Gil de Ferran, um problema. A equipe não consegue comunicação por rádio com o Gil de Ferran. Toda a informação que ele recebe da equipe é numa placa. O rádio pifou. É com você, Théo. E isso é um problema realmente em termos de tática de corrida, principalmente com um piloto novo, estreando em um circuito oval como o Gil de Ferran. É mais uma dificuldade que tem o Gil de Ferran e por isso mesmo vai fazendo um grande trabalho, é o 6º colocado. Tem dificuldade sem comunicação com a equipe, tem dificuldade por ser o estreante e vai para cima. Como vai para cima também o Michael Andretti do Paul Tracy. É uma briga da equipe Newman Haas. Paul Tracy é o líder, Michael Andretti que você vai pegando carona é o 2º colocado. Tentou colocar por dentro, já escapou o Paul Tracy. Com isso a diferença cai para o Jacques Villeneuve, automaticamente para o Emerson, que vem coladaço em cima do canadense Jacques Villeneuve. Olha só, Jacques Villeneuve azul, o Emerson um pouquinho mais atrás. Esses dois carros aí no seu vídeo, esse é o carro do Paul Tracy. Um pouquinho mais atrás tem o Michael Andretti. Você vê só o bico do carro do Michael Andretti atrás do aerofólio traseiro do carro do Paul Tracy, que é um aerofólio menor do que nos circuitos mistos. E só tem uma lâmina, você observa nessa imagem aí. Isso é por causa do regulamento da Fórmula Indy. O aerofólio para circuito oval tem de ser menor e também só com uma lâmina. É a briga que vale a primeira posição, uma briga interna na equipe Newman Haas. Mas esses dois aí não se bicam não. O clima não é nada bom entre o Tracy e o Andretti. Desde o ano passado, quando eles não faziam parte da mesma equipe. O Tracy corria na equipe Penske, o Michael Andretti era piloto da Chip Ganassi, companheiro do Maurício Gugelmin. Théo, tem uma informação aqui, a gente acabou de receber pela CART, o... Raul Boesel teve um ligeiro toque com o Al Unser Jr., aparentemente sem maiores problemas. Os dois carros estão na pista, vão ficar de olho no cronômetro para ver se a performance do Raul continua igual. Olha, o Raul perdeu um pouquinho com relação ao Jimmy Vassar, estava 0,2, subiu para 2,5 segundos, mas agora vai diminuindo. Como diminui também a diferença do Paul Tracy para o Michael. Essa briga é boa para o Emerson. Eles brigando vão perder tempo. Vai tentar colocar por dentro o Michael Andretti. Leva a primeira posição o Michael Andretti. Tenta dar o troco para o Tracy. Não dá mais. Michael primeiro. Paul Tracy o segundo. Volta a ser líder Michael Andretti. Você viu nessa imagem aí que o Tracy já olhou no retrovisor para ver onde estava o Jacques Villeneuve. Está só 1 segundo atrás. Trazendo sempre com ele Emerson Fittipaldi. Gil continua em 6º. Tá aí o Michael, norte-americano, 29 vitórias, 29 poles. É o piloto de atividade que tem o maior número de vitórias e de poles na Fórmula Indy. Um dado curioso, o Michael a cada 5 provas, 0,6, consegue uma vitória. E a cada 5,6 provas também consegue uma pole position. Em termos de vitória, o único que tem uma melhor média é o AJ Foyt, que já não corre mais. Ele parou na Fórmula Indy com uma média de 5,5 provas por vitória. Olha, o Emerson vem sendo muito pressionado pelo Scott Pruitt. Você observa, passa o Emerson e o Scott Pruitt vem colado no Emerson. Enquanto isso, o Jacques Villeneuve já abre um pouquinho, mas pega tráfego. E o Villeneuve se aproximou rapidamente do Paul Tracy.
Dede Gomes, na parada de boxe, com certeza o Michael fez algum ajuste no seu carro. Pode ter sido, como eu disse, naquele pneu traseiro direito, ou então um acerto de aerodinâmica, porque voltou acelerando forte o Michael Andretti. Ou então ele deu um pouquinho mais de pressão aerodinâmica na asa dianteira do seu carro, para que com isso ele tivesse mais tração e mais curva, principalmente na entrada da curva 1, onde ele tentou e conseguiu a ultrapassagem sobre o Paul Tracy. E no tráfego, o Emerson conseguiu abrir um pouquinho do Scott Kruger, se aproximar do Jacques Villeneuve. Praticamente não há diferença e o Emerson já passa o Jacques Villeneuve. Já passa Jacques Villeneuve e vai para cima do Paul Tracy. Já é terceiro o Emerson Fittipaldi. O Scott Kruger que vai para cima do canadense Jacques Villeneuve. Olha o Emerson, um pouquinho mais à frente. Vai botando pressão em cima do Paul Tracy. Passa agora um retardatário, que era o Roberto Guerreiro. Esse é Gilles de Ferran. Sexto colocado, Gilles de Ferran. É Brasil na pista também. Tá aí o Emerson. Ainda não passou o Paul Tracy, já se livrou do Roberto Guerreiro. E essa briga desses dois carros que vão fazer um sanduíche do Roberto Guerreiro, vale posição. Vale a quarta colocação. É Jacques Villeneuve e Scott Pruitt. Olha que pega no circuito oval. Esse é o japonês Hiro Matsushita. Aqui ele pega ali, ó, com certeza foi a uma média de 270, 280 km por hora. É praticamente rota por roda no circuito oval. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Mitsubishi Motors, nada supera esta marca. Daí o Emerson colocando agora uma volta em cima do Brian Herta, que não voltou rendendo bem. O pole position é o 12º colocado. E acaba de tomar uma volta do terceiro, que é Emerson. O Emerson está só 8 décimos do Paul Tracy e 1 segundo apenas do Michael Andretti. Esse é o Michael Andretti. Esse é o Paul Tracy, que está à frente do Emerson. O Raul Boesel volta a se aproximar do Jimmy Vassar e passa pelo Jimmy Vassar. Já é o 7º colocado, Raul Boesel. E eu quero chamar a atenção para o Rob Gordon. Ele que já é 8º colocado, Rob Gordon. Olha o Rob Gordon. Vem fazendo uma super prova, o Rob Gordon. Já é 8º colocado. Primeiro é Michael, segundo Paul Tracy, terceiro é o Emerson. E o Emerson acaba de passar o Paul Tracy. Passa o Paul Tracy, Emerson Fittipaldi. Já é segundo. Começa a render mais Emerson Fittipaldi. O Brasil vai pela segunda posição, levando toda a sua torcida. Olha o Emerson, ele largou nessa posição no ano passado e conseguiu a vitória. Nunca tinha vencido em Phoenix. Já vai se recuperando no campeonato Emerson Fittipaldi. Tem retardatário pela frente, já passou o Theo Fabi, vai passar agora o Adrian Fernandes, vai passar também o Jimmy Vassar. Deixa a confusão agora para o Paul Tracy, fica exprimido ali pelo Adrian Fernandes. Esse é o carro do Adrian, já passa o Emerson. Olha a Tereza, já mais aliviada. Aliviada nada. O coração deve estar batendo ali 200 vezes por minuto. Vai passando o Emerson, vai tentando se aproximar do Michael Andretti. Pegou tráfego, perdeu um pouquinho o contato. Está 2 segundos atrás do Michael Andretti. O Rob Gordon já é 7º. Enquanto o Michael Andretti vai virando na casa de 22 segundos, o Flash Gordon vira em 21 segundos. Pode ficar de olho no Flash Gordon. Olha o Flash aí. Acelerando forte o Flash Gordon. É o 7º colocado, está atrás do Gilles de Ferran, Raul Boesel é o 8º. Maurício Gugelmin é o 17º, enquanto Christian Fittipaldi é o 15º. Temos 66 voltas completadas, 86 voltas, melhor dizendo, completadas. Vamos ter um total de 200 voltas. 114 para o final, tem muita emoção ainda pela frente. Eles estão mantendo um ritmo muito, muito forte de corrida, apesar da bandeira amarela. Eles estão andando aí na casa dos 201 quilômetros por hora, o que é muito, muito rápido para esse tipo de corrida. Portanto, a gente pode esperar ainda muito mais emoção até o final da prova. Temos 41 minutos de prova.
Esse é o Jacques Villeneuve, que é o quarto colocado. O Emerson diminui rapidamente a diferença, que era de 2 segundos para o Michael Andretti. Já cai para 1 segundo. Agora cai para 2 décimos. Vem colado o Emerson Fittipaldi. Vem para buscar a primeira posição o Emerson Fittipaldi. Olha o Emerson. Vem rápido, rápido. Já vem pela casa dos 21 segundos também. Voando, voando o Emerson Fittipaldi. Na imagem está o líder, Michael Andretti. Um pouquinho mais atrás está o Brasil com o Emerson. Vai pegar tráfego. Vem colado. Vai colocar por dentro o Emerson Fittipaldi. Lado a lado com o Michael Andretti. Se mantém à frente. Pega tráfego. Abre um pouquinho. Era o Hiro Matsushita entre ele e o Emerson. Vai partir de novo para aproximação. Emerson Fittipaldi. Agora é impressionante o ritmo do Robbie Goddard. Ele estava na volta anterior 10 segundos atrás do Gilles de Ferran. Já diminuiu para 1 segundo. E o Emerson colocando uma volta em cima de Raul Boesel. A gente sente que o carro dele rende mais com a pista livre. O Emerson fez a melhor volta da corrida com 21 segundos, ponto 260 centésimos. Agora o Gordon fica um pouquinho. No próximo domingo você tem mais emoção, mais um circuito misto, mais um circuito de rua. Grande prêmio de Long Beach a partir das 5 da tarde. O Emerson vem de novo para cima do Michael Andretti. Já passa pelo Eliseu Salazar. O Michael tem o Bob Hinhal pela frente, é retardatário. O Emerson pode se aproveitar, hein? Pode se aproveitar saindo forte dessa curva. É a curva 3. Esse é o Bob Hinhal, já passou o Emerson. Passa por mais um retardatário. Agora o Michael vai passando por um carro amarelo, deve ser do Gilles de Ferran. O Emerson também faz um bom traçado, o Emerson Fittipaldi vai sair forte. Vai sair forte para a reta oposta. Vai vir colado, colado em cima do Michael. Olha só, já vem entrando agora pela curva número 3. Aí você vê o carro de Bob Hinhal. Enquanto o pau vai comendo solto lá na frente entre Emerson Fittipaldi e Michael Andretti. Foi atrapalhado por um retardatário, teve de frear o Emerson. Você vê que o Michael escapa um pouquinho. Agora vai ter de fazer a curva um pouquinho mais aberta e vai sair lá no final da curva. Solta o carro, vai quase ao muro, muito atrapalhado por esse retardatário, hein? Por cima parece que é o Stefan Johansson, que é um piloto que tem muita experiência, hein? Vai de novo para a reaproximação. O Gil se mantém na sétima, na sexta posição. O Raul Boesel é oitavo. O Christian, 14º. Maurício Gugelmin, 17º. E vivo, vivo na prova, Emerson Fittipaldi. Vai passar por um retardatário e vai ter agora pista livre. Aí sim ele vai se aproximar do Michael Andretti. A diferença está na casa de 0,5 segundo apenas. Vamos ver na próxima passagem. Michael é primeiro, Emerson é segundo, 94 voltas. Esse é o Jacques Villeneuve, é o quarto colocado, atrás dele está o Scott Pruett. Tá aí o Brasil, tá aí Emerson, segundo na prova, levando toda a sua torcida aí no Brasil. Vai acelerando em busca da vitória, Emerson. Vai quebrar um jejum se conseguir a vitória de 1 ano, hein? A última vitória dele foi aqui em Phoenix. A diferença se mantém na casa de 0,5 segundo. Daqui a pouquinho tem mais tráfego. Agora é brincadeira o que o japonês Hiro Matsushita toma de volta. Já tomou mais uma do Michael, mais uma do Emerson. Aí você curtindo o belo trabalho da televisão norte-americana e ESPN nessa coprodução com o sistema brasileiro de televisão. Vem próximo, hein? Vem muito próximo o Emerson. Passa pelo Stefan Johansson. O Michael, agora é o Emerson. Vamos ver se dessa vez o Stefan atrapalha. Mais uma vez... O Stefan Johansson atrapalha o Emerson. Perdeu pouco tempo agora, colocando por dentro. Completando a volta de número 98, 102 para o final. E a diferença se mantém na casa de 0,5 segundo. O Gil continua em sexto à frente de Robbie Gordon. O Boesel está 13 segundos do Robbie Gordon. O Emerson traz 5 segundos de vantagem para o Paul 3. É uma boa vantagem para se preocupar apenas com o Michael Andretti. Já estamos na volta do número 99. Na passagem do Michael e do Emerson, vamos ter metade de corrida completada. Passa Emerson, passa Michael. Michael um pouco engarranchado ali com o Jimmy Vassar. Já se livrou o Emerson. Tem mais um retardatário pela frente. E o Gil vai chegando no Scott Pruett, hein? E o Emerson vem coladaço, coladaço no Michael Andretti.
mais uma vez colado, vai tentar a ultrapassagem, vem de um lado, vem de outro, vai colocar por dentro o Emerson, consegue se manter em primeiro o Michael Andretti. O Gil está apenas 3 décimos do Scott Pruett, é a briga que vale a quinta posição. Olha o Emerson, mais uma vez por dentro, faz a curva bem coladinho naquela linha amarela, agora vai soltar o carro, vai praticamente na parede, não tem diferença, vai tentar por dentro, só ameaça, aí só foi uma ameaça. Está buscando uma melhor posição, Emerson Fittipaldi, para tentar ser o líder aqui em Phoenix, terceira etapa do Mundial de Fórmula Indy. E você curtindo com exclusividade aqui no SBT. Passando pelo Brian Herta, o Michael... O Emerson também, tá aí a Tereza na torcida, se esticando toda pra ver. Vai Emerson, vai Emerson. Mais uma vez vai se aproximando o Emerson Fittipaldi, tentando colocar do lado. Porque ele tira do vácuo. O carro perde um pouco da pressão aerodinâmica e não rende tão bem. Por isso ele vai ter de pegar um ponto específico do circuito ou um retardatário para passar o Michael. Na reta rende melhor. Tem 2 retardatários, olha o Emerson por dentro, vai levar a primeira posição. Passa Emerson pelo retardatário, é o Ed Schiver. O Michael vai tentar dar o troco, o Emerson é líder. Tem muita gente à frente, Emerson o líder do grande prêmio de Phoenix. O Brasil na frente, vai deixando para trás Michael Andretti. O Michael agora tenta se recuperar, aquele que você viu ali no teu Fábio. Olha o Emerson, o primeiro, Michael é o segundo. O Brasil na frente do grande prêmio de Phoenix. Agora é tentar abrir do Michael Andretti. O Emerson é o primeiro, o Michael Andretti é o segundo. Vamos ver na próxima passagem. Vamos ver a diferença do Emerson para o Michael. No visual já abriu muito. Já abriu muito o Emerson. Passa agora. Passa Emerson, passa Michael. É 7 décimos a diferença. Vai rendendo muito o Emerson Fittipaldi, Lide Gomes. E vai abrir muito mais porque o rendimento do seu carro é muito superior ao de Michael Andretti. Ele já tinha colocado 7 segundos para o Paul Tracy, sempre fazendo melhores voltas. E a gente pode ver na imagem o carro do Emerson. Está extremamente equilibrado nas curvas e uma grande performance na reta. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Rainha System. Olha, o Emerson é o primeiro, o Michael Andretti é o segundo, o Paul Tracy é o terceiro, o quarto é o Scott Pruett, o quinto Jacques Villeneuve. Muito boa a prova do Gil, hein? Estreando no circuito oval, vai fazendo uma prova redondinha, sexto colocado, vai conseguindo ficar à frente do Rob Gordon, pelo menos por enquanto, porque o Gordon vem forte. O Gordon é o sétimo, o oitavo, o Raul Boesel. O Christian também fazendo uma belíssima prova, hein? Já se assentou na pista, já tá mais tranquilo, tá aí o Gil, ó. Olha o Gil, esse é o sexto colocado, o Christian já é 12º. O Maurício Gugelmin é o 15º. Brasileiro Gil de Ferran, tá aí a equipe Hall, a equipe do Gil de Ferran, de olho ali nos cronômetros, e o Gil tá com problema de comunicação com a equipe. Então na hora que ele entrar para o próximo pit stop, vai ter de ser chamado pela placa. Esse é o líder, Emerson Fittipaldi, o Brasil na frente aqui em Phoenix. Já passa por mais um retardatário, já abre 8 décimos para o Michael Andretti. O Michael tem 7 segundos de vantagem para o Paul Tracy, que é o terceiro. O Scott Pruett, 0,5 segundo para o Paul Tracy. O Gil vem se aproximando do Jacques Villeneuve. Está apenas 4 décimos do Jacques Villeneuve. E tem 5 segundos de vantagem para o Rob Gordon. É ficar de olho na próxima parada de boxe para reabastecimento e troca de pneus. A primeira parada foi rápida a Penske, como foi rápida também a Newman Haas do Michael Andretti. Tá aí o Gil, vem para o seu pit stop, Gil de Ferran. Vai parando mais cedo, Gil de Ferran. Você curtindo aí na câmera exclusiva do SBT. Brasileiro Gil de Ferran nos box. Trabalho da equipe Hall, se atrapalha um pouquinho ali, aquele mecânico da roda dianteira. E o Gil vai saindo, vai embora Gil de Ferran. Você curtindo tudo aqui no SBT. Com câmeras exclusivas, um show de imagens realmente no Grande Prêmio de Phoenix. Theo e amigos, pelos meus cálculos, devem faltar aproximadamente entre 6 e 8 voltas para o Emerson Fittipaldi parar para o seu pit stop. E voltamos aos boxes com a nossa câmera exclusiva, com Luiz Carlos Azenha. Tereza,
Bandeira amarela. Bandeira amarela, Emerson está entrando nos boxes agora. A Tereza está ao meu lado, vai entrar o Emerson, Tereza. Vai, Nani, por favor, Nani, que tudo dê certo. Essa é a voz da Tereza. Faça um bom pit stop, que Deus te ajude. É. Aí está o carro de Emerson entrando, a equipe trabalhando nos boxes, trabalhando rápido, os pneus já foram trocados. Levar o carro do Emerson, retirar a sujeira do carro, está tudo pronto, já abasteceu. Volta à pista, Emerson Fittipaldi. Leva toda a torcida do Brasil, Emerson Fittipaldi. Stephanie Johansson é que teve problemas. Você viu ali o pneu tudo saindo fumaça, teve problemas o Stephanie Johansson. Estamos com a bandeira amarela. O Gil de Ferran é que acabou parando em uma hora até errada, porque ele parou um pouquinho antes da bandeira amarela. Tá aí o Stephanie Johansson. O Gil não esperava que tivesse uma bandeira amarela e quem acabou de entrar no pit foi o Michael Andretti, que não entrou imediatamente. Vamos ver agora, o Emerson já voltou para a pista, eu tenho a impressão que ele já reassume o primeiro lugar. Olha, o Emerson fez um pit stop rápido, o Michael também fez um bom pit stop. Tá aí o Michael. A equipe trabalhando ainda no reabastecimento teve problemas, hein? Acabou tendo problemas lá na roda traseira. Tava rápido, mas teve problemas. Perdeu muito tempo o Michael Andretti. Vamos observar quando todos os pilotos pararem. Raul também parando, já voltando à pista, Raul Boesel. É observar quando todos os pilotos pararem para ver a posição do Emerson. O Gil volta à frente do Pescar. Atrás do Pescar, melhor dizendo. Pescar à frente do Gil. O Emerson está à frente do Paul 3. O Paul 3 também já parou. Olha, o Emerson é primeiro. Está à frente do Paul 3. A diferença, atrás do Pescar tem o Gil, depois vem um retardatário, o Emerson e o Paul 3. Então essa é a diferença do primeiro para o segundo. Emerson é primeiro, Paul 3 é segundo, Scott Pruitt é o terceiro, Jacques Villeneuve é o quarto, o quinto Michael Andretti, o sexto Rob Gordon. Olha o Rob Gordon, hein? O Emerson tem de preocupar agora com o sexto colocado, que tá voando o Rob Gordon. O sétimo, Raul Boesel. Oitavo, Gil de Ferran. Foi até bom que ele parou com a corrida em andamento, sem a bandeira amarela. O nono, o Adrian Fernandes. O décimo, o Theo Fabi. O Christian Fittipaldi é o décimo terceiro. O Maurício Gugelmin vem pela 17ª posição. Todos esses que eu falei já pararam para troca de pneus e reabastecimento. SBT Esportes, hoje, logo após a sessão das 10, aqui no SBT. E o Brasil hoje esteve bem próximo de uma vitória, na prova de Indy Lights. O Afonso Schiaffone era o líder, Indy Lights, que é o último degrau para chegar à Fórmula Indy. O Afonso Schiaffone era o líder até a última volta, quando tínhamos uma bandeira amarela. Na última volta foi dada a bandeira verde. Ele cruzou na frente a linha de chegada, mas acabou sendo punido, porque segundo a direção de prova, ele teria passado o pace car antes da bandeira verde ser mostrada na última volta. Na minha opinião, o que aconteceu foi um grande roubo. O Schiaffone cruzou na frente e deveria ter vencido. Mas o pessoal aqui da Indy Lights resolveu puni-lo. Ele acabou ficando com a quinta posição. Nico Palhares do Brasil foi o sexto. O Greg Moore, o canadense, acabou ganhando de presente a vitória na Indy Lights. E daqui a pouco, logo após a emoção do grande prêmio de Phoenix de Fórmula Indy, você tem de volta o programa Silvio Santos, de Michael Andretti e de Rob Gordon. Esses seis pilotos estão na mesma volta. O Boesel tem uma volta atrás, o mesmo acontecendo com o Gil de Ferran. Boesel, que é o sétimo, o Gil, que é o oitavo colocado. O diretor de prova já com a bandeira verde na mão, vai pintar a relargada, mais emoção para você. Vamos ter o grande prêmio de Phoenix em altíssima velocidade, 330 km por hora. Todo mundo de pé, vai pintar a bandeira verde. O importante é o Emerson livrar o retardatário. Foi bem o Emerson, colocou o porteiro em cima do Ed Schiever e também do Hiro Matsushita. Melhor ainda, Paul 3. Paul 3 assume a primeira posição, sai mais lançado por fora, assume a primeira posição. Paul 3 está atrás agora de Gil de Ferran. Emerson é o segundo. Já passa Paul 3 pelo Gil de Ferran. O Emerson também vem para passar o Gil de Ferran. Está aí o líder canadense com 3. Emerson é segundo. É o rei, início de prova, 122 voltas. Você viu ali que ele passou colado no muro. Aí o Paul 3 é observar a diferença dele para o Emerson. Por enquanto, um segundo. Mas o Emerson perdeu um pouquinho de tempo atrás do Gil. É
observar na continuidade das voltas. Pneu super aquecido, carro um pouco pesado, vamos observar. E o Gil vai tomar o stop and go, é isso, Dede Gomes? O Gil já tomou um stop and go, segundo a comunicação da carta, ele teria ultrapassado a linha de saída do box, por isso ele tomou um stop and go. Tanto é que ele já não aparece na frente do Tracy, do Emerson Fittipaldi. E só completando, Emerson, vocês não se assustem, muitas vezes o rendimento do carro do Emerson é mais para tanque, metade de tanque para tanque vazio. Então se ele estiver atrás do Paul Tracy agora, já ele recupera isso. O importante nessa altura da prova é realmente ter um carro muito bem acertado com o tanque vazio. Porque o final da corrida não devemos ter mais nenhum stop and go. É 76 voltas para o final da corrida vai ser com o carro leve, com um carro com tanque vazio. O importante é ter um carro rápido no final da prova. E o Emerson vai chegando em cima do Paul Tracy. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Fale de perto com Closar. Paul Tracy o primeiro, só 3 décimos à frente do Emerson. Vai chegando o Brasil. Vai lutando o Brasil mais uma vez para ser líder aqui em Phoenix. Scott Pruitt é o terceiro, Jacques Villeneuve é o quarto, o quinto Michael, o sexto Rob Gordon. Rob Gordon está 4 segundos atrás do Michael. Olha o Emerson, vem colado, vem acelerando, vem forçando para cima do canadense Paul Tracy. Paul Tracy que era companheiro de equipe de Emerson na equipe Penske no ano passado. Tá rendendo mais o carro do Emerson, hein? E já vai pegar tráfego Paul Tracy. Vai tentar colocar por dentro daqui a pouquinho o Emerson. Fez um pouquinho mais aberto para sair lançado o Emerson Fittipaldi. Paul Tracy largou em quarto, foi terceiro, foi segundo, caiu para quarto. Agora é o líder, o Emerson por dentro. Só avisou. Vai sair rápido, tem retardatário à frente o Paul Tracy. Mais uma vez Alessandro Zampetti, também Hiro Matsushita. Um pouquinho mais à frente tem Jimmy Vassar. O Emerson fica encaixotado ali pelo japonês. Já se livra de Hiro Matsushita, isso é bom. Porque o Hiro é um perigo ambulante. É um piloto que sempre complica a vida dos líderes quando retardatário. E ele sempre é retardatário. 129 voltas, vai tentando se aproximar mais uma vez o Emerson. Ele que tem 2 segundos de vantagem para o Scott Pruitt. Tá aí o líder canadense Paul Tracy, você na carona de Paul Tracy. Vai completando a curva 2, já vem pela reta oposta. Ali bateu o André Ribeiro, mas está tudo bem, como eu disse, com o André Ribeiro, está inteiro. Já está conversando com a equipe. E quem está vivo, vivo na prova é o Emerson. Vai para cima do Paul Tracy. É a briga que vale a primeira posição. Faltando 70 voltas para o final. Vai colocar por dentro o Emerson. Paul Tracy por fora. Se mantém à frente, Paul Tracy. Scott Pruitt é o terceiro. Olha o Emerson, tá difícil pro Paul Tracy. Vai ganhar a primeira posição, Emerson Fittipaldi. Já é primeiro o Emerson. Vai tentar dar o troco pro Paul Tracy. Acelera, Emerson. O Brasil é líder novamente em Phoenix. E vai embora, hein? Passou e despachou o Emerson Fittipaldi. 132 voltas, 68 para o final. Tem muita emoção ainda pela frente. Inclusive, eu chamo a atenção que no momento da ultrapassagem, o Paul Tracy tem uma saída de frente. Ele foi muito próximo do muro, quase que ele acaba batendo. E significa que ele estava andando fora do seu limite. O Emerson Fittipaldi passou numa boa, está abrindo distância. E vamos lá com o Emerson. Vamos lá, você aí no Brasil, na torcida com o Emerson Fittipaldi, que é líder. O Brasil na frente no Grande Prêmio de Phoenix. É a terceira etapa do Mundial de Fórmula Indy. Olha, muita gente no Brasil perguntando. E o Emerson, depois dos maus resultados nas provas de Miami e também da Austrália. A equipe Penske tinha problemas com o chassi. Trabalhou no acerto, aí a Tereza, você vê na torcida realmente que o Emerson trabalhou no acerto. Você vê o Emerson, 48 anos de idade, 12ª temporada na Fórmula Indy, 21 vitórias. O melhor resultado aqui em Phoenix foi a primeira colocação no ano passado. E ele mora em Key Biscayne, lá em Miami e também em São Paulo, né? Eu dizia, a equipe Penske trabalhou no acerto do chassi para circuito oval. O carro está mostrando que é competitivo. E o Emerson também está muito confiante no Grande Prêmio de Long Beach, a próxima etapa da Fórmula Indy, no próximo domingo, às 5 da tarde. E você vai curtir todas as emoções aqui no SBT com exclusividade. Scott Pruitt tomou o stop and go também. Voltando à pista, com isso, o Raul Boesel pode ganhar uma posição. O mesmo acontecendo com o Gil de Ferran. E o Emerson vai colocando uma volta em cima de Christian Fittipaldi. E também no japonês.
O japonês já devia parar, né? Porque é um retardatário enjoado esse japonês, Hiro Matsushita. O que já tomou de volta? É que você tem ideia, temos 136 voltas completadas e o japonês tomou 20 voltas. O Emerson já passou 20 vezes pelo japonês. Esse realmente é complicado. O Emerson é o primeiro, Paul Tracy é o segundo, o Michael André é o terceiro, o quarto, já que vem, o quinto, o Rob Gordon. Scott Kurt é o sexto, o sétimo, Raul Boés, o oitavo, o Theo Fabi, o nono, Gil de Ferran. Rob Gordon que vai lutando pela quarta posição com Jacques Villeneuve. O Rob Gordon tem uma volta atrás do Emerson. Vai ser difícil pro Jacques, hein? Vem, vai que vai pra cima o Flash Gordon. Mais do que nunca aqui em Phoenix, o Flash Gordon. Já passa o Jacques Villeneuve, já é o quarto colocado. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Brahma Chopp. Pensou cerveja? Pediu Brahma, a número 1. Temos agora 139 voltas completadas. O Brasil na frente, 2,5 segundos de vantagem para Emerson com relação a Paul Tracy, que é o segundo. O Paul Tracy tem 5 segundos para o Michael Andretti, que é o terceiro. E o Rob Gordon está com uma volta atrás do Paul Tracy e 4 segundos atrás do Michael Andretti. Agora ele já entra na mesma volta, o Rob Gordon. Está 12 segundos atrás do Emerson, o Rob Gordon. Ficar de olho nas voltas do Rob Gordon, também do Emerson. Emerson, por enquanto, é mais rápido. O Raul Boés é o sétimo, o Gil de Ferran é o nono. Theo, o Emerson Fittipaldi vem fazendo voltas e voltas mais rápidas. Ele é o único piloto virando na casa do 21.8. E agora começa o drama, ou seja, uma tática da equipe Penske, que eles já passaram um aviso para o Emerson para tentar poupar um pouco de combustível para não fazer um novo pit stop até o final da corrida. Olha, o Emerson continua na frente, está bem, 4 segundos de vantagem para o Paul Tracy. Esse é o quarto colocado, terceiro colocado, melhor dizendo, o Michael Andretti. Muitos retardatários à frente do Unser Jr. Está aqui o Rob Gordon, esse carro azul e branco, que vai à frente do carro do Bob Reihau, e o Unser Jr. que começa a render bem. É o 11º colocado ao Unser, só que tem 4 voltas de desvantagem com relação ao Emerson. O Dedê falou sobre o lance de combustível. Será que vai ser preciso mais uma volta? Olha só o Unser passando o Bob Reihau, quase foi no muro ali, o Unser Jr. Será que vai precisar de mais uma parada para abastecimento e troca de pneus? Luiz Carlos Azeia, qual que é a tática da equipe Penske? Tática, na verdade, não existe nesse momento. Existe muita torcida, Théo, para que haja mais uma bandeira amarela. Se isso acontecer, o Emerson entra rapidinho, faz um splash and go, sai na liderança. Caso contrário, terá que fazer mais uma parada de boxe. Todo mundo trabalhando aqui no cálculo, se ele tem ou não que entrar. Vai ser um drama até o fim, Théo. Explicando para você o que é splash and go. Splash and go é quando o piloto entra no box e coloca apenas um pouco de combustível para chegar ao fim da prova. Não precisa completar o tanque e nem trocar pneus. Isso é o splash and go na Fórmula Indy. Está aí o Brian Herta. Ele que largou na pole position. Acabou perdendo posições, você na carona do Brian Herta. É o 17º colocado no momento. Maurício Gugelmin é o 15º. O líder do campeonato, Bob Reihau, está na 11ª posição. E o Brasil vai pela primeira posição. Inteirinho no seu vídeo, Emerson Fittipaldi. Vai abrindo 5 segundos de vantagem para o canadense Paul Tracy. Não vai tomando conhecimento de adoratários, vai embora o Emerson. Faltando 65 voltas para o final. Emerson primeiro, Paul Tracy segundo, Michael terceiro, quarto Rob Gordon, quinto Jacques Villeneuve, sexto Scott Pruitt. Nesta terça-feira, a partir das 20h30 da noite, Copa do Brasil. Ao vivo, direto de Salvador, Vitória e Atlético Mineiro. Só aqui, no SBT. Olha, na prova de hoje aqui em Phoenix, largaram 27 pilotos. Estados Unidos com 11, Brasil com 6, Canadá com 2, Itália com 2, Japão 1, Suécia 1, Holanda 1, México 1, Chile 1, Bélgica 1. Mais do que nunca, a Fórmula Indy totalmente internacional. Mais do que nunca, um campeonato mundial de Fórmula Indy. E o Brasil na frente aqui em Phoenix. Vai abrindo Emerson.
7 segundos de vantagem para o Paul Tracy. Essa é a mulher do Paul Tracy, atrás Mario Andretti. Mario Andretti, que é tipo um consultor técnico da equipe Nymo Haas, que é do Paul Tracy e do filho dele, o Michael Andretti. Eu quero chamar a atenção de vocês para prestarem bem atenção como o carro do Emerson está equilibrado, como ele consegue fazer as curvas e ultrapassagens por dentro e por fora. E continua virando na casa dos 21.8, é o único piloto na corrida que faz isso. E o Gil de Ferran, que vem vindo na casa dos 22.2, tentando recuperar aquele stop and go que ele foi obrigado a fazer. O Raul mantém-se em sétimo lugar, virando na casa dos 22.7. Olha, Gil fazendo uma boa prova, hein? Já tomou um stop and go, está estreando em circuito oval, oitavo colocado. Raul é o sétimo. O Christian vem pela 13ª posição, Maurício Gugelmin, que não vem bem, é o 15º. E era muito importante para o Maurício Gugelmin andar bem aqui em Phoenix. Ele que é o vice-líder do campeonato, e para pensar em título, o Maurício vai ter de ser constante também nos ovais. Como ele é constante nos mistos, o Maurício vai ter que se adaptar rapidamente ao circuito oval e ser constante, porque senão não vai ter jeito de pensar em título não, tem que acelerar forte também nos ovais. Aliás, esse era um comentário feito aqui entre os pilotos, e o Christian, por exemplo, era um que estava preocupado, porque no circuito oval como esse, você tem que andar sempre muito agressivo, não pode ficar esperando o resultado. Então, para o Maurício é importante andar. A equipe não teve bem aqui, o Denis Sullivan já abandonou, mas o campeonato é feito de provas em circuitos de rua e principalmente nos ovais. É, são 6 provas os ovais. Temos Phoenix hoje, depois mais 5. Vamos ter Nazaré, e no dia 28 de maio, aí a festa total, as 500 milhas de Indianápolis. E o Brasil está provando hoje aqui, que mais do que nunca, vai em busca de uma vitória lá em Indianápolis. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. ODD Balance. Bom pra louça, bom pra você. Faltando 46 voltas para o final. Brasil na frente, você na torcida por Emerson Fittipaldi. Emerson acelerando, vai pintar uma bandeira amarela, hein? Já saiu um carro ali, carro amarelo, é o Jim Hall, é o Gil. Gil de Ferran. Gil de Ferran fica lá na saída da curva 2. Bandeira amarela. Bandeira amarela em todo o circuito. É observar agora a entrada de boxe, o trabalho das equipes. O Emerson não entrou agora, o Gil já vem embora. O Gil vai saindo, consegue colocar o carro em movimento. Que deu a impressão ali que ele errou a freada, então teve algum problema no sistema de freio. Não bateu, o carro foi para a grama. Ele acabou batendo em uma proteção de pneus. A bandeira amarela continua. O Maurício vem para o boxe. Olha lá, hein? Pode vir a estratégia da equipe Penske aí de não ter trazido o Emerson para o boxe e acreditar que com essas voltas em bandeira amarela ele não precisa de abastecimento. Vamos ver o que vai acontecer. E a equipe do Gil preparada ali para uma troca de bico. O bico já é levado para a frente do boxe, está aí o Gil. Vai entrando agora Gil de Ferran. Raul Boesel entra nos boxes e troca os pneus, hein? Não faz só o splash and go, só o reabastecimento, não. Troca os pneus. A Wansia também vai para os boxes. Há uma movimentação total, total aqui nos boxes das equipes. O Emerson, por enquanto, na pista. O Emerson não vem para o box. É um momento muito importante da prova. De volta à pista brasileira, o Gil de Ferran. Esse é o Tirana, a filha do Emerson, na torcida também aqui em Phoenix. O sétimo, Raul Boesel, Del Fabio, oitavo, nono, Bob Mihal, décimo, Wansia Júnior, o Christian, o 12º, Maurício Gugelmin, o 15º. E observar também a posição do Gil de Ferran. Por enquanto ele não aparece aqui no computador. O computador comeu o Gil de Ferran por enquanto. Vamos ver na próxima passagem. Faltando 41 voltas para o final. Na próxima volta já vai pintar a bandeira verde. O Emerson não entrou, o Tracy não entrou e o Michael também não entrou. Tá aí o Emerson, é o líder, atrás do Pescar. Na próxima volta já vai pintar a bandeira verde. Agora aparece o Gil de Ferran, o 12º, atrás do Christian. O Gil tá até certo, tá aprendendo, tem que acelerar, porque se não acelerar no oval não vai ganhar a corrida. É a primeira prova, tá na fase de aprendizado, vai acelerando o Gil, vai pro muro, volta pra pista e vai tentar ganhar a 11ª posição do Christian. Ele que vem 6 segundos atrás do Christian. Vai pintar a bandeira verde, acelera Emerson. Foi bem na relargada Emerson Fittipaldi. A
Aí está o Paul 3. Primeiro tem o Theo Fabio, depois é que vem o Paul 3. Então a diferença do Emerson ainda é muito boa. Brasil acelerando na primeira posição. Emerson é líder aqui em Phoenix. Emerson vai acelerando para conseguir mais uma vitória da Fórmula Indy, para quebrar o jejum de um ano. E você aí no Brasil, na torcida com ele, acelerando com ele, torcendo com ele, torcendo com o Brasil em Phoenix. Ele que vai correndo atrás de sua 22ª vitória. Temos agora 161 voltas. 39 voltas para o final. Esse é o Flash Gordon, quarto colocado. O Emerson só nessa volta, em uma volta, ele abriu 2,5 segundos do Paul Tracy. Michael Andretti é o terceiro. Rob Gordon está 6,5 segundos atrás do Emerson, mas o Emerson vai sendo mais rápido. Virou na casa de 21, Rob Gordon 22, Michael Andretti 21, Paul Tracy 22. É com você, Azenha. O grande segredo dessa corrida está contido na memória desse computador. O engenheiro da Penske calculando se o Emerson tem ou não que entrar de novo. Por enquanto, a decisão é mantê-lo na pista. Com você, Théo. E essa decisão a gente só vai saber ou no finalzinho da corrida ou então quando der a bandeirada. Porque geralmente as equipes não dizem se o piloto vai parar ou não para o combustível. O Bob Rahal está parado. Bob Rahal está nos boxes. E hoje aqui deveríamos ter 7 brasileiros. Marco Grippo tinha a estreia programada para essa corrida, mas a equipe dele, a Gales, achou que ele tinha pouco treino para voltar à Fórmula Indy em um circuito oval tão rápido como esse de Phoenix. O carro já está pronto, o carro está prontinho, ele já andou, fez um teste no estado do Texas e o Michael Andretti agora já é segundo colocado, passa o Paul 3, mas está 5 segundos atrás do Michael Andretti. Então o Grippo estreia no próximo domingo no Grande Prêmio de Phoenix, na equipe Gales. Só que o Grippo não vai fazer todas as provas restantes. Ele tem um contrato com a equipe Gales para andar apenas em 8 corridas. Mas na próxima prova, o Brasil já vai para Long Beach, vai para a pista com 7 pilotos, com a entrada do Marco Grippo na equipe Gales, a mesma equipe do mexicano Adrian Fernandes. Faltando agora 34 voltas para o final. Emerson primeiro, Michael Andretti é o segundo. Fim de prova para Bob Rahal. O líder do campeonato está fora. Fora Bob Rahal, melhora a situação para Maurício Gugelmin. Agora o Maurício tem que acelerar, é o 14º colocado. Se terminasse entre os 6 primeiros, já ficava muito bem no campeonato. Por enquanto também não marca pontos Maurício Gugelmin. É bom pro Raul, hein? Raul é 7º colocado na prova, é 7º colocado no campeonato com 13 pontos. O companheiro de equipe dele não pontuando, Raul vai ficar numa boa colocação. Pode ter certeza disso. Ele vai tentando se recuperar na prova. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Não tem segredo, mais fresquinho e gostoso é Tostines. O primeiro continua Emerson, o Brasil na frente. Tem 6 segundos de vantagem para o Michael Andretti. Paul Tracy o terceiro, Rob Gordon o quarto. Faltando 31 voltas para o final. Aí o Michael, esse é o segundo, passando pelo italiano Alessandro Zampedri. Apesar do Michael ter vindo para o segundo lugar, ele não ameaça o Emerson Fittipaldi ainda, que costuma virar pelo menos 1 ou 2 décimos de segundo mais rápido que o Michael. A diferença já é 6,24. O Emerson está neste momento na casa dos 22,3. Com relação ao ponto extra pelo maior número de voltas, a gente ainda não tem uma definição, porque até o presente momento o Michael Andretti deu 61 voltas em primeiro, o Emerson já tem 55. Portanto, mais 6 voltas e o Emerson mantendo a liderança, ele ganha um ponto extra nessa corrida. E fica a expectativa, será que os pilotos vão ter de parar no finalzinho da prova para um rápido reabastecimento? Aí o Emerson colocando mais uma volta em cima do Ed Shiver. Esse é o carro do Bob Rahal sendo recolhido para a garagem. Saindo da área de boxe, sendo recolhido para a garagem. Raul Boesa é o 7º colocado. Tem problemas de aderência o Raul Boesa, por isso é o 7º colocado. Mas é muito importante esses pontos para a classificação do campeonato. Principalmente porque o Bob Rahal está fora da prova.
como está fora da prova também o brasileiro André Ribeiro, que acabou batendo no primeiro quarto de corrida. E o Emerson aceso na prova, é o líder. 5 segundos de vantagem para o Michael Andretti. Acabou pegando o retardatário. O Emerson perdeu um pouquinho de tempo. Como perdeu também, agora o Michael Andretti já sobe para 6 segundos a diferença. Está aí o Michael. Esse é o segundo. Por enquanto, a maior ameaça do brasileiro Emerson Fittipaldi. Inteirinho no seu vídeo, Emerson. 48 anos de idade, acelerando a cerca de 330 km por hora, com a garra, com a vontade realmente de um piloto iniciante, o Emerson Fittipaldi. E nesta terça, a partir das 8h30 da noite, Copa do Brasil, ao vivo, direto de Salvador, Vitória e Atlético Mineiro. Só que no SBT. Está aí o Raul Boesa, o sétimo colocado. O Christian vem pela décima posição. O Gil de Ferrão, o décimo primeiro. Scott Pruitt lento, hein? Lento Scott Pruitt. Mas já vem para a área de boxe, não vai pintar bandeira amarela, não. O Boesel vai ganhar uma posição. Boesel vai ser sexto colocado. Ganha uma posição também. Christian pula para nono. Gil de Ferran pula para 11º lugar. Está aí o Scott Pruitt. Emerson abre agora 8 segundos de vantagem para o Michael Andretti. Mais do que nunca, vivo, aceso da prova em busca da vitória, Emerson Fittipaldi. A equipe Petco Racing, essa equipe que já foi do Emerson Fittipaldi, aliás, o Emerson ganhou o título de 89, pilotando um carro da Petco Racing, tentando ali ver qual é o problema com Scott Pruitt. Vamos observar no replay. Está aí a Roberta, um take rapidinho da Roberta, a irmã do Christian. Parece que se chocou ali o Scott Pruitt. Se chocou sim, se chocou com o Paul Tracy. Aliás, o Christian está morando com a Roberta, na cidade de Boca Raton, na Flórida. Está na torcida do Christian. Christian que é o décimo colocado. Olha, o Emerson está num ritmo alucinante. Nessa volta, ele já colocou 9 segundos de vantagem com relação ao Michael. E olha lá, em duas informações extremamente importantes. Primeiro, o Emerson tem o maior número de voltas em primeiro lugar. Não significa ainda que ele tenha o ponto extra. E a segunda, a gente acabou de pegar a comunicação da equipe Penske que ele teria que parar em 14 voltas para um splash and go. Espero que isso aconteça com os outros pilotos, porque senão a corrida pode estar comprometida ou isso pode ser uma dissimulação da equipe até para as outras pensarem que eles vão parar. É, vamos esperar que a equipe Penske esteja escondendo realmente o jogo. Faltando 19 voltas para o final. O Brasil é líder. Fica agora essa expectativa. Será que o Emerson vai realmente parar? Será que o Michael vai parar? O Rob Gordon vai parar? Paul Tracy vai parar? Esses são os 4 primeiros. Emerson primeiro, Michael segundo, Rob Gordon terceiro, Paul Tracy é o quarto, o quinto Jacques Villeneuve, o sexto Raul Boesel. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT. Mitsubishi Motors, nada supera esta marca. E o pole position, Brian Herta, que vinha pela 18ª posição, está fora da prova. Fora da prova, o pole position, Brian Herta. Mas já fez o nome, né? Já mostrou que está voltando a forma o Brian Herta. Está aí o Emerson, um pouquinho mais atrás, Raul Boesel. Emerson que é o primeiro, Raul Boesel que é o sexto colocado. O Emerson pegou tráfego, a diferença caiu para 6 segundos, mas está bem ainda. 6 segundos no oval é muita coisa. 16 voltas para o final da prova. Emerson primeiro, André segundo, Gordon terceiro, o quarto Paul Tracy. Você vê o Christian Fittipaldi na 10ª posição, o Gil de Ferran o 11º, Maurício Gugelmin é o 14º. Na Indy, os 12 primeiros colocados marcam pontos. Gugelmin por enquanto está fora da zona de pontos. De olho nos boxes agora para ver se o Emerson vai parar para um splash and go, para um rápido reabastecimento, para colocar só um pouquinho de metanol, que é o combustível da Fórmula Indy, e terminar a prova. 14 voltas para o final. 186 voltas completadas. Vem o Emerson para mais uma. Já passando na ponte, no finalzinho da curva 4, Emerson Fittipaldi. 13
13 agora. 13 para o final. Vamos ver a diferença. Olha a equipe Penske. Olha a equipe Penske preparada, hein? Parece que vai ter de pintar um splash and roll, sim. 7 segundos. É esperar que o Michael também pare. Vamos ver a movimentação também da equipe Nilma Haas. O Michael e o Rob Gordon. Está ali o mecânico-chefe da Penske conversando com o fiscal da kart. O Emerson agora, o que poderia ser uma boa? Uma bandeira amarela, hein? Uma bandeira amarela poderia resolver toda a situação e ele não parar para o reabastecimento. 12 voltas para o final. Agora 11. Já cruzou, já passou, completou a volta 189. O líder Emerson Fittipaldi. 8 segundos de vantagem para o Marco. Rob Gordon é o terceiro. Paul Tracy é o quarto. Raul Boez é o vivo na prova, também é sexto colocado. Christian fazendo uma boa estreia. Décima posição para Christian Fittipaldi. Outra boa estreia em oval de Jules Ferrand. Estreia do Christian em termos de oval. 10 voltas para o final. E esta é a segunda mais rápida de todas as corridas em Phoenix. A primeira teve uma média horária de 228 km/h, essa 215. O Emerson acaba de virar 21.4, o Michael 23.8. A diferença vai para 11 segundos, o Rob Gordon tem 14, agora é torcida para ele não parar. Se ele tiver que parar e os outros não, ele perde a corrida. É 11 segundos, não é o tempo suficiente entrar nos boxes e voltar. Aí o Emerson, atrás do Jacques Villeneuve. 13 segundos. Ou é um golpe da Penske, ou então o Emerson está pisando tudo para tentar abrir para essa parada. Porque para quem está com pouco metanol, está muito rápido o Emerson. É com você, Azeia. O jogo não é golpe, não é tática. A equipe está se preparando para a parada do Emerson, então. Olha, temos agora 192 voltas, 8 para o final, 8 voltas para o final. E assim, como é que está a movimentação da equipe Nilma Haas? A equipe Nilma Haas também se movimentando bastante, um time de bastante nervosismo. A gente não vê a movimentação do pessoal da Nilma Haas com as mangueiras e com os pneus, como acontece no caso do Emerson ainda, Théo. Menos de 7 voltas para o final, 193 voltas completadas. Olha o Emerson, vem para o splash and go, Emerson Fittipaldi. É observar se os carros da Nilma Haas também vêm para o splash and go. Emerson vai abastecendo, por enquanto não passou ninguém. Passa Raul Boesel, Emerson pode voltar à frente ainda. Vai passando somente agora o Rob Gordon. Rob Gordon que é o segundo colocado. Vai saindo o Rob Gordon, vai passar o Emerson. Passa o Rob Gordon por fora. O Emerson vai voltar atrás do Rob Gordon. Esse é o líder. É o Flash Gordon. É o novo líder, o Flash Gordon. Vamos ver se o Rob Gordon vai ter de parar, hein? O Emerson voltou atrás do Rob Gordon. É ver também a diferença dele com relação ao Rob Gordon. O Emerson foi ultrapassado também pelo Michael Andretti. É o novo líder, o Rob Gordon. Fique ligado. Indy 95 é só aqui no SBT. Rainha System. Faltando agora 5 voltas para o final. Rob Gordon é o primeiro, tem 1 segundo de vantagem para Michael Andretti. Emerson é o terceiro. Está 2 segundos atrás do Michael Andretti. Está aí o Michael, esse carro branco. O Emerson um pouquinho mais atrás. Esse é o Michael Andretti, vem pela segunda posição. A diferença do Emerson para o Rob Gordon é de 4 segundos. 4 segundos, 4 voltas para o final. Rob Gordon primeiro, Michael Andretti segundo. Tá aí o Rob Gordon, não dá pinta de que vai parar não, hein? O Michael parece que vai ter de entrar. 3 voltas para o final. Michael deve estar no finalzinho, o metanol dele. O Michael pode entrar, a equipe está preparada. O Rob Gordon vai acelerando. O Rob Gordon, ele parou 2 vezes. Teoricamente, teria de parar também. De repente, o motor dele está consumindo menos do que o do Emerson. Olha, o Emerson passou agora 4 segundos atrás do Rob Gordon. 4 segundos atrás do Rob Gordon. O Michael não parou. O Emerson está 2 segundos e meio atrás do Emerson. Toda a aflição da Tereza. Toda a aflição da Tereza na torcida. Está aí o Rob Gordon. Esse é o líder da prova, norte-americano Rob Gordon. Ele que não tem nenhuma vitória. Última
última volta para o norte-americano Rob Gordon. Emerson o terceiro, Michael o segundo, Raul Boias é o sexto. Vai conseguindo a primeira vitória norte-americano Rob Gordon. Tá aí, vence Rob Gordon em Phoenix. É a primeira vitória do norte-americano Rob Gordon na Fórmula Indy. Passa Michael Andretti em segundo e uma pena. Passa Emerson Fittipaldi em terceiro. Liderou a maior parte da prova, uma grande prova do Emerson, mas acabou na terceira posição. Paul Tracy o quarto, Jacques Villeneuve o quinto, Raul Boies também numa bela corrida, sexto colocado, sétimo Theo Fabio, oitavo Unser Jr., nono Scott Pruitt, o décimo Christian Fittipaldi, décimo primeiro Gilles Ferran, décimo segundo Adrian Fernandes, Maurício Gugelmin completa na décima terceira posição. Tá aí o Rob Gordon fazendo toda a festa. Eu dizia no começo da prova que a maior ameaça para o Emerson era o Rob Gordon. De repente o Emerson teve que parar mais uma vez. Dos que terminaram na frente, dos cinco primeiros, foi o único que fez três paradas para reabastecimento. Troca de pneus apenas duas vezes. Mas tá aí, mostrou que tá vivo na prova realmente o Emerson. Mostrou que tá aceso no campeonato. Vai com muita força para Long Beach, a próxima etapa da Fórmula Indy no próximo domingo, às 5 da tarde. É com você, Azenha. Estamos tentando chegar até aqui ao Emerson Fittipaldi. Ele ainda está saindo do carro. Eu vou devolver para você, até eu volto daqui a pouquinho quando o Emerson sair. Tá aí o Rob Gordon sendo cumprimentado pelos mecânicos. Rob Gordon sendo cumprimentado pelos mecânicos, o Emerson já está com o carro parado. Você vê toda a festa, finalzinho de prova aqui em Long Beach. E é ficar de olho na classificação do campeonato. Dede Gomes. O campeonato passa a ter a seguinte classificação, o Emerson ganhou o ponto extra, portanto ele fez 15 pontos, 14 mais 1. O campeonato é primeiro, Paul Tracy, 32 pontos, segundo, Bob Rahal, 30, terceiro, ou melhor, empatados em segundo, Bob Rahal 30, Scott Pruett 30 e Jacques Villeneuve 30. E o Maurício Gugelmin vem para o quinto lugar com 28 pontos no campeonato. Tá aí, campeonato totalmente aberto. Mais emoção ainda para você que está curtindo com a gente aqui no SBT, o Mundial de Fórmula Indy. Eu lembro que a próxima etapa, no próximo domingo, às 5 da tarde, circuito de rua, grande prêmio de Long Beach. E aí o Brasil mais uma vez aceso, aí já entra Christian Fittipaldi na briga, entra Gilles Ferran, Raul Boies, o Maurício Gugelmin e Emerson Fittipaldi. O Azenha está lá colado no Emerson. Emerson, o que é que aconteceu? Você tinha vitória nas mãos, por que escapou? Ah, tive que parar para pôr gasolina, infelizmente foi uma pena. Corrida ganha, o carro tá maravilha, foi uma pena. Vamos para a próxima, Long Beach. Algum problema de tática da equipe ou não, Emerson? Funcionou tudo direitinho. Eu achei que os outros também iam parar para gasolina, perguntei no rádio, eles falaram, eles devem parar também. Ok, tá aí o Emerson realmente muito chateado com o resultado, mas como ele disse, é partir para a próxima. Até. É isso aí, eu conheço muito bem o Emerson, vai com gás aberto para Long Beach. E você vai curtir com a gente o grande prêmio de Long Beach no próximo domingo, às 5 da tarde. Uma boa noite a todos. Fique ligado, Indy 95 é só aqui no SBT.